Galerinha, hoje nós iremos tratar de um defeito recorrente das impressoras Epson. São defeitos que aparecem com bastante constância depois de um certo tempo de uso da máquina. E a depender do uso que se faça da máquina, ele aparece com mais brevidade. Que defeitos são esses? Defeitos na bomba de sucção e nas molas do sistema de papel ou do sistema de limpeza da máquina. Nós iremos ensinar basicamente como você fazer esse reparo nesse sistema para que ele volte a funcionar plenamente. Um método bastante simples que você vai fazer e vai, é claro, aumentar não só o faturamento, mas deixar seus clientes contentes e alegres. Vamos para o vídeo? Vamos lá, gente. A primeira coisa que nós vamos fazer é fazer a retirada do sistema da máquina, né? Eu vou usar uma chave de fenda para evitar. Aqui nós temos um parafuso, o primeiro parafuso. Aqui nós temos um outro parafuso. Super simples de fazer a retirada, tá vendo? Agora é só você puxar um pouquinho, que ele vai soltar da máquina com a maior facilidade, tá vendo? Esse é o sistema já completo, ele sai completo da máquina. E agora nós iremos preparar o local para ensinar você a fazer o reparo, tá bom? Vamos retirar a máquina daqui de cima para dar uma visibilidade maior ao sistema, indicando o que fazer em cada parte a fim de restaurar ele, tá bom? Daqui a pouquinho nós voltamos novamente. Vamos lá, inicialmente vamos conhecer um pouquinho o sistema da Epson. Pronto, tá aqui. Esse é o sistema de limpeza da Epson, da L3110, 3150, da L3210, da L3250 e os outros modelos da L4150, 4160 e os demais são talvez um pouquinho diferentes, porém o sistema trabalha da mesma forma e neles também pode ocorrer esse tipo de problema. Então, a maioria dos problemas daqueles clientes que usam tinta boa, como por exemplo algumas marcas reconhecidas no mercado, e eles começam a falhar, certamente o problema está ligado ao sistema de limpeza da máquina, tá bom? O que queremos fazer inicialmente? Vamos dar a pressão das molas. Como é que fazemos isso? Vamos lá. O primeiro passo que você vai fazer é fazer a retirada dessa peça daqui. Como é feito? Aqui nós temos uma mola, tá vendo? Você pode tirar com a mão mesmo, não precisa de ferramentas, tá vendo a molinha aqui, ó. Tá aqui a molinha. Aí agora você faz a retirada dele. Puxa a mangueirinha aqui. E aqui, galera, ó. Tá vendo? Nós vamos dar pressão nessas duas molinhas aqui. Vou dar pressão nessas duas molas para melhorar a pressão delas. Agora é interessante que ao retirar e fazer esse trabalho, você precisa dar um tipo de pressão muito parecida nas duas, né? Igual não vai ser muitas vezes, porque às vezes a gente puxa um pouquinho mais fraco, um pouquinho mais forte, mas deixa um pouco parecida, tá bom? Como é que retira isso daqui, ó? Pressão leve para frente. Pronto, deu clique, já tirou, tá vendo? Você faz a retirada das molinhas agora, tá vendo? E dá a pressão. Como é que se dá a pressão? É fácil também. Cuidado para não fazer uma pressão muito forte. Pronto. Aí nós vamos comparar com a que nós vamos retirar agora. Olha a diferença. Tá vendo? Como eu disse, uma pressão parecida. Você puxa um pouco mais leve para ver se vai ficar do mesmo tamanho. Pronto. Tá vendo? Uma pressão parecida. E o que faz agora? Agora nós vamos colocar no lugar. Aqui tem essa parte aqui que prende aqui, ó.
Vamos lá, garotos. Pronto. Travou lá. Travou aqui também. Como é que colocamos? Da mesma forma. Pressão bem leve para baixo. Pronto, já está no lugar. Sem dificuldade nenhuma. Olha a diferença de pressão. Tá vendo? Aqui, se a cabeça de impressão... Bom, se o sistema estiver puxando normal, isso aqui já resolve o seu problema. Mas aqui também nós temos um outro problema que acontece nessa bomba aqui, ó. Que às vezes ele trava, o sistema trava e não passa a tinta. Se esse for o seu caso, você tem que fazer esse reparo, porque não deixe de fazer não, porque você já vai fazer o reparo daqui, então repara logo isso aqui. Então a primeira coisa é retirar o sistema todo, fazer o reparo aqui, dando uma pressão nas molas. Em seguida, o que você faz? Coloca aqui novamente e coloca o sistema no lugar. Aí o que você faz? Aí você parte para fazer esse outro reparo, tá bom? Então eu vou montar, para não perder tanto tempo assim, eu vou terminar de montar ele e depois eu volto na máquina já mostrando como fazer o reparo dessa bomba ou desse sistema aqui, né? Essa bombinha aqui, tá bom? Vamos lá, gente. Agora nós vamos fazer o seguinte, vamos colocar o sistema no lugar. Também com cuidado, geralmente essa mangueira ela toma o outro lado. Tá vendo? Tirou a mangueira lá do sistema. E aí encaixa devagarzinho também. Pronto. Encaixou, percebeu que encaixou. Dá uma conferida para ver se a mangueira não está presa. A mangueira não estando presa, aí você já coloca os parafusos no lugar. Esse é o procedimento. Agora, o que nós vamos fazer aqui agora? Nós vamos fazer a retirada da bomba e fazer esse reparo. Fazendo com a chave de fenda para vocês terem uma visibilidade melhor. Mas, geralmente eu faço com a parafusadeira. Pronto, você fez a retirada daqui, ó. Aí você consegue logo observar, ó, que o cliente ele fez o reset de almofada e deixou sem trocar a almofada. O que acontece? A tinta cai para o sistema aqui e acaba danificando tudo. Então vamos inicialmente dar uma... Primeira coisa a fazer é fazer uma limpeza, né? Se a tinta não caiu lá para dentro ainda, você pode fazer uma limpeza só com o papel higiênico. Mas se você perceber que a tinta caiu realmente e que melou tudo por dentro, aí você faz o seguinte: você tira tudo daqui, faz uma limpeza geral nele. Sequinho aqui. Pronto. Pronto, galera. O meu já, ó, era levezinho, já tá passando para um lado e para outro, tá vendo? Aí, para confirmar se o que você fez, você pode, como eu disse a você, você pode fazer o reparo com uma faquinha pequena dessa, com um estilete. Deixa eu pegar aqui. Ou com a mini retífica. Então, o que você tiver aí, você pode utilizar. Eu estou fazendo com a faquinha, justamente para você perceber que é algo delicado, mas pode ser feito com uma faca ou com um estilete. Você não precisa do equipamento ou da ferramenta. Agora, se você tiver a retífica, também vai ser muito bom. Pronto. Aí uma sugestão que eu dou sempre também é ver com a unha, se ainda tem alguma coisa topando aqui, ó.
impedindo talvez a passagem do rolo de passar para o outro lado, ó. Não tem. O meu tá zerado aqui. Aí o que nós vamos fazer agora? Só fechar, entendeu? Fechar e testar a máquina. A gente vai montar, testar a máquina e vai mostrar para você o teste final. Essa máquina estava falhando todas as cores, praticamente não estava saindo tinta, justamente por causa desse travamento no sistema. Aí agora você só faz isso aqui, ó. Colocou no lugar. Vamos para cá. Isso, garoto. Baixar um pouquinho mais. Pronto. Aqui você vai fazer o seguinte, vai colocar ela no lugar e vai fechar. É bom dar uma conferida também na parte externa dela, ou na parte interna, para ver se tem tinta, né? E às vezes a melança foi tão grande que essa daqui foi. Foi muita tinta. E realmente estava prejudicando esse sistema. Isso que eu falo para todo mundo, que é simples resetar, mas toda vez que uma máquina dessa, por exemplo, chega para reset aqui na loja, o que eu faço? Eu aproveito, faço uma limpeza interna nela e faço uma lubrificação dos eixos, né? Já para evitar dar problema no motor de passo. O que tem dado muito problema nesses motores de passo é justamente isso, é que a pessoa começa ou continua trabalhando sem a lubrificação e acaba, na verdade, prejudicando a máquina, né? Porque quem trabalha com personalização sabe que eles puxam muito da máquina, exigem muito da máquina. Então nós vamos dar uma paradinha aqui, né? Colocar tudo no lugar, para depois voltarmos já com a máquina já montada, já para a gente mostrar, para nós mostrarmos inclusive os testes finais, tá bom? Então vamos lá. Então vamos fazer a impressão. Olha, galera, que maravilha. Todos os jatos. E isso indica que o sistema está funcionando plenamente e que a tinta do cliente não é ruim, né? Na verdade, o cliente chegou aqui na loja desesperado, ele comprou uma tinta ruim, mas na verdade o problema não estava na tinta, mas no sistema dele danificado por ele mesmo, né? Que ele resetou as almofadas, vou tentar fazer várias limpezas e aí começou a cair tinta dentro do sistema. Então tá aqui a solução para o sistema de limpeza da máquina, tá bom? Da L3110, 3150, L3210, 3250, então fica aí a dica. Tá bom, outro